Como é que a pessoa faz para participar? Bom, a gente fez uma parceria com a rede Agropop, né, porque ela é localizada em vários pontos de Goiânia. E como a gente quer que toda a sociedade abrace nossas causas, a gente pede que as pessoas que se interessem em ajudar, não importa a quantidade, né, mas o ato de ajudar. Procure a rede Agropop próxima da sua casa e pergunte se ela é uma das lojas participantes. Né, a gente tem um número muito grande de animais abandonados no final do ano, infelizmente, por falta de conscientização. E pensando em ajudar essas pessoas que fazem esse trabalho tão bonito e árduo, né? Um trabalho voluntário muito bonito. Oriane, eu queria inclusive abordar com você a questão dos cães e gatos abandonados, né? A gente tem aí um número muito grande de cães e gatos abandonados, infelizmente, aqui no nosso estado de Goiás. E a gente sabe que para resolver, para melhorar essa situação dos animais abandonados, a castração é uma solução inteligente para fazer isso, né? Só que a castração é cara. É, muitas vezes é muito difícil. As ONGs até se reúnem e tentam ali pagar a castração para alguns animais de rua. Muitos veterinários também se solidarizam e fazem ali a castração voluntária. Como é que está essa situação dentro da comissão de vocês na UAB? Eu sei que vocês têm uma campanha, inclusive, nesse mês de dezembro, quando o número de abandonos aumenta, porque as pessoas muitas vezes vão viajar, não tem o que fazer com o cachorro, deixa na rua mesmo. Essa situação é muito grave, né? Pois é, a gente está com 3 campanhas em andamento. Essa da arrecadação de ração, a campanha de dezembro verde, né, contra o abandono, e a de 2 anos de parceria com o Tampatas. O Tampatas, ele faz esse trabalho social, que ele arrecada tampinhas e castra os animais. É muito legal esse projeto, gente. Muito legal. Gente, esse projeto chama Tampatas, como a Poliana está falando. E é assim, você pode ir na OAB, você pode ir lá no Tribunal de Justiça, você pode ir na Escola de Veterinária da UFG, levando tampinhas de garrafinhas PET mesmo que você tem na sua casa. Não jogue as tampinhas fora. Reúna a quantidade maior de tampinhas que você conseguir e leve ou na Escola de Veterinária da UFG, na OAB, no Tribunal de Justiça, tem vários pontos. Eles têm um Instagram lá que chama Projeto Tampatas. O que que eles fazem? Eles pegam essas tampinhas de qualquer produto plástico, vendem, pegam o dinheiro dessas tampinhas e pagam castração para os animais. Já conseguiram castrar mais de 500 animais aqui em Goiânia usando esse dinheiro. É uma iniciativa muito legal, né, Poliana, e que as pessoas não conhecem, né? É, então a gente está abraçando essas causas que a gente acredita que toda a sociedade, ela também é responsável pelos animais. Então, a gente sempre tenta mobilizar a sociedade para que ela faça também, né? Um trabalho em conjunto, é de todos nós. É isso aí, é uma causa nossa. Vamos deixar, então, para encerrar, Poliana, para o pessoal que quer doar. Se quer doar dinheiro, se quer doar ração, como é que faz? Procurar uma loja Agropop mais perto de você. O sucesso da nossa campanha depende de toda a sociedade aderir. Então, a gente espera que todos que estão aí nos escutando ajudem os animais. Infelizmente, no final do ano, a ajuda para essas pessoas que resgatam, que fazem esse trabalho, chega a zero. Então, assim, as pessoas não ajudam abrigos no final do ano. Tá certo. Então, cada um de você que está aí escutando, assistindo, faça a sua parte. A gente vai estar recebendo essas doações até o final de janeiro.